Te dou um instantinho sim, Takeshão. Como é que eu não vou, né? Depois que ah, isso é legal, hein? Yakuza. Da série. Ah, série do Prime Video. Ah, bota aí, vai. Eu quero ver a série que tem o episódio do Concorde lá. Eu quero ver. Vai ser raro também. É, vai ser raro. Oh, a gente pegou a mídia física do Concorde. Pegamos. É? Boa, tava no nosso boa, apartamento boa, antigo. Boa, boa. Boa, isso aí tem que guardar, porque sim. Olha. Nossa, que socão. Curte um socão? Eu gosto. Quis me tornar um dragão. Dubladinho. Você não sabe de nada. Você não entende da Yakuza, nem de dragões. Por causa dessa cruz nas suas costas, não vai ter como fugir. Ah, porra. Tem bem mais do que 100 bilhões? Quanto que dá isso, hein? Os homens que roubaram os 10 bilhões da OMI estão aqui? Se vai amarelar, faz isso sozinho. 100 milhões de ienes então, não é tanto. Você é o assassino de chefes. É, mas será que você é o único preso ao passado? Kazuma. Impeçam essa guerra, mesmo que seja um blefe. Poderia me acompanhar para uma conversa? Só daria para sermos agressivos no começo. Seria apenas questão de tempo até uma bomba explodir a gente. Então você não tá sabendo do infame demônio de isso? Gostei da trilha. É. E qual bem é o violento, parece, né? Muito, hein? Kamurocho. Kamurocho, lá. Vai ter uma morte a cada episódio, pelo menos. Ali. É o Kiryuzinho. É o Majima? É o Majima ali. Ah, que legal. Ele que vai ser o pirata agora no... Depois dessa viagem, o Cross vai se ver essa série, com mesmo. Certeza. Aquela plaquinha ali, a gente passou por ela umas 300 vezes. Há 10 anos, foi você quem traiu a nossa própria irmandade. Eu vou assistir em japonês essa série. Mulher, ah, não. Do dragão das suas costas. Caralho, as tatu. Pintado. Maneiro. Legal. Muito legal maneiro. Mesmo, hein? Legal. Ah, lança agora já, de 24. Amazon legal. Prime tá acertando nas séries tá. De games, né? Legal. Que tomara bom, que seja né? Bom. Sim. Aquela série das animações é da Amazon Prime também, não é? Do Concorde lá? Tem Concorde. Eu acho que é. Eu acho que é.